caso agora envolve um membro de uma organização criminosa que foi morto após uma sessão do Tribunal do Crime em Teresina. O caso que aconteceu no mês de abril, né, Simon? Mas a polícia conseguiu dar uma resposta. Teve um vídeo que foi divulgado nas redes sociais que mostra a dinâmica desta organização, desta facção. Uma vez, boa tarde a toda a audiência do Brasil 40 Graus. É o Anderson Rodrigues de Souza, de apenas 22 anos, que foi assassinado em abril deste ano, ali na região da Zona Sudeste, daqui da capital. Helder, nessa terça-feira a gente trouxe aqui no Brasil 40 Graus uma operação do Departamento de Repreensão às Ações Criminosas Organizadas, o DRACO, que prendeu 10 faccionados do bonde dos 40. E durante as investigações, foi descoberto que esses faccionados que foram presos eram envolvidos na morte de Anderson, que ocorreu em abril, e a gente acompanha agora o vídeo dele sendo interrogado por esses criminosos. Anderson seria membro do PCC, do Primeiro Comando da Capital. E os criminosos rivais, né, teriam encontrado ele, teriam levado ele para um certo local onde ele foi executado. Para o nosso querido telespectador entender, na terça-feira, durante essa operação, foi descoberto que esses criminosos do bonde dos 40 tinham um apartamento de luxo na Zona Sudeste, aqui da capital. E nesse apartamento funcionava como um QG do crime, onde eles orquestravam diversos homicídios, traficavam drogas, faziam reuniões. E nesse QG do crime, o Anderson teria sido julgado e posteriormente executado por seus rivais, que são do bonde dos 40. Então tá aí essa informação, a Polícia Civil conseguiu dar esse resultado para a população, para a justiça, e que agora foi descoberto que Anderson, na verdade, foi executado por criminosos do bonde dos 40, criminosos estes que foram presos na terça-feira. Vamos acompanhar o vídeo que foi filmado ali, que foi divulgado. Não tem áudio, é isso? Pronto, daqui a pouquinho a gente pode trazer aí este vídeo. Enfim, daqui a pouquinho eu volto com você, Simon Lima. Atenção, Brasil!